Fala, meus amigos, beleza? Começar mais um vídeo aqui, fazer um videozão pra vocês aqui, mano. Vamos ver se vai dar boa. Tomara que dê, né? Tomara que dê pra pegar tudo. E macho. Não sei como é que tá aí, mas vamos gravar esse vlogzão pra vocês aí. A gente dando peão, primeira vez que a gente tá dando peão. Tem a picapezeira na rua à noite. Podia ser mais de madruga, que daí seria mais top ainda, né, mano? Uhum. Mas tomara que fique legal a imagem, hein? Olha lá, o cara deu boa, então vamos. Dá uma volta pra cá. O centro tá movimentado hoje as ruas de Londrina. De acelerar, mas a gente tem que segurar mesmo, porque nós tá no centro, né? Você tá ligado como é que é, né, mano? A gente toma cuidado aí com os pedestres, certo? Na hora que dá uma liberada aí, você tá ligado, né, parceiro? Vamos por aqui? Vamos passar por aqui, ó, pra nós ver a catedral. Não tem ninguém atrás. Catedral aí, ó. Ah, moleque. Catedral. Olha os homens ali. Ah, moleque. Vai passar aí, vocês vão ver. Vocês vão estar acompanhando. Vontade de dar um pré-corte. É isso aí, né, pessoal? É muito massa dar um rolezão à noite. Hoje tá até fresquinho, tá gostoso. A gente também fez a mudança agora do combustível aqui. Eu vou falar pra você, ela ficou boa, hein? Agora ela tá dando uma pressão, rapaziada. A pressão de combustível dela tá filé. Tá alimentando filé. Aqui é o centro da cidade de Londrina. É bom, sabe o que seria legal? Vai dar um rolezão na madruga, moleque. Rolezão na madruga, eu vou falar pra você, viu? A gente também não pode abusar que o pneu não tá daquelas coisas lá, né? E fala aí, né, amor? Ela dessa altura que ela tá, tipo assim, rentezinho o pneu ali, o povo fica olhando, né? Rapaz, olha mais que o Corsa. O Corsa chama atenção, mas a picape... Mas acho que é por conta da cor tudo, né? É, pode ser a cor. Acho que a cor influencia bastante, né? Ô, Nélio. Cadê? Aqui do lado. Ô, Nélio! E aí, Nélio? Ô, louco, velho! Só tá suja, né? E o que você tá passeando? O que você tá passeando? É? Tudo bom? Eu imagino, eu vi lá. Graças a Deus, né? Eu tô dando uma voltinha aí, dando rolê. Tá tudo certo aí. Vamos se falando. Tchau. Falou. Aí, galera, precisar de polimento, ó. Quem fez a picape vai passar aí, ó. Nélio Car Detail. Fala com o brabo aí que falar pra você, filho. O cara domina. Só porque ia dar uma esticada, né? Só porque dá uma esticada, o povo entra na frente. E aí, vamos dar um rolê pra onde? Vamos descer em Genópolis. E tá tendo polícia pra todo lado, viu? Vê se tá tendo polícia em cima pra todo lado.
Higienópolis, que aqui é movimentado, hein? Aqui nessa Higienópolis aqui já foi... já foi muito rolê, fala aí, amor. Foi. Já foi de passar com o carro Era baixo, fluxo. o bagulho Pegava tudo. pegava tudo no chão e não achava bonito. Aí depois foi mudando o tempo. Tipo assim, pegar no chão não era mais bonito. O bonito era andar tudo que dá baixo, sem ficar pegando o bagulho, engolindo bonitinho. Aí depois entrou o bagulho de zerar, depois de negativar, e depois entrou a fixa, né? Os caras fazendo as fixas. O bagulho. Entrou a fixa. E aí o bagulho. Aquele naipes. Vamos ver se dá pra dar uma baixadinha no vidro, ó. Aí, ó. Acho que aqui fica bom, hein? Tá pegando filé, mano. Dá pra pôr até mais pra cá se quiser. Aonde? Aí, moleque. Chama no problema. E aonde que passa o capizinho, tá ligado? Foi capizinha massa, né, velho? Tem que fazer. Tem vezes que eu fico até meio com vergonha, fico meio o povo olhando, tá ligado? Esse horário é foda, o certo é andar de madruga, né? Tem ninguém. Fica limpinho. Nossa, meu Deus! Ah, mas eu quero gravar um vídeo com vocês à noite, galera. Quero gravar aquele videozão pedrada à noite, ó. Daquele live. E tem polícia, viu? Mas é porque o centro tá muito movimentado, tá aberto até às 10 por conta do Natal. Então por isso que tá movimentado de polícia. É verdade. Mas descendo a Higienópolis, já vindo pra Gleba, digamos assim, já vai tendo mais polícia, né? Uhum. Ó, os caras ficam mascando, a gente entra. Ó, tem uns que é roda presa também, ó. Não vai, tá ligado? Sempre fica, certo? Por isso ficar parado no posto aí. De lei, né? Ó. Ou pizza. Será que tá. Será que o bicho deve ficar lotado lá pra baixo ainda? Hã? Ah, é por causa da árvore. Por causa da árvore de Natal, hein? O que você acha? Será que dá isso? Vai lá pra baixo ou vai? Ah, parece que não, ó, pelo jeito tá indo rápido. Ó, conversão errada aí, parceiro. Por isso que eu falo, tem. Eu sei que é trampo nosso, dos motocos, bagulho, mas é foda, mano. Os Aí caras queima o rolê. queima o rolê, velho. Que isso, um carro? É o parque, já teve muitos anos esse parque aqui. Ó, BMX. E tá meio movimentadinho ali embaixo ali, hein? Vamos ver se nós passa ali, vocês conseguem ver. Não sei se vocês vão estar conseguindo ver, acredito que sim, né? Vamos ver como é que vai ser, galera, o consumo dela. Vou fazer um vídeo pra vocês viajando com ela, pra ver qual que é o consumo dela, quanto que ela tá fazendo, tá ligado? Quanto que ela vai fazer no álcool. Lembrando que o câmbio também manda muito, porque quando tá urrando muito o câmbio, então a gente fez um sistema pra ficar bem bacana. Lembra, mãe, quando a gente parou numa Blitz aqui, tinha uma Blitz aqui? Sim. Aí a gente parou numa Blitz aqui, tá ligado? Mas tá tudo certinho. Mas
Mas é o Corsa. Tá, o Corsa, só que o Corsa tava com um Xenon embaixo nos milho, o bagulho veio daquele naipe. Mais legalizado, né? É, tá legalizado, por isso que eu falo, galera. Meu, se tiver oportunidade pra você legalizar o carro de vocês, legaliza pra vocês não terem dor de cabeça, mano. Vocês andam de boa. Ó, vocês viram aí, quem não viu o vídeo, vou ver se eu deixo o card pra vocês aí, pra vocês verem a PRF parando a gente. Um carretinho engatado e tudo, mano. Turbão, tudo bagulho. Olha que lindo que é aqui, mano. Obrigada. Tá maluco. Vocês estão conseguindo ver aí? Que bonito, velho. Olha que linda a árvore sendo lá. A árvore tá mais perto esse ano. Tá mais perto? Olha lá, né? Ei, dá pra vir um dia, ó, de madruga dá pra vir aqui tirar foto, hein? Tem que trazer as crianças, né? Tem que trazer, não. Isso é foda pra parar, tinha que vir de Uber daí. Ah, meu Deus. Vim de Uber, pedir Uber, porque como é que vai deixar os carros aí no meio dos bagulho? O dia que eu fui no Igapó ali, pessoal, deixei o carro lá, fui, né, tomar um caldo de cana, só escutei o barulho. Plau! Pegou. Será que tá forte? Um pouquinho. Cantou, moleque. O bagulho cantou. Ah, maluco. Caraca. Você viu como é que o bagulho vem enchendo o bagulho? Que ferrado. É, tá solto. Ah, tem que parafusar lá. Depois arruma, Chu. Vamos ver quanto que veio de pressão de combustível. Pressão de combustível. Ó, 0,6 de pressão, mano. Veio 5,2 de pressão. Só tem que ver, tá subindo pra caralho. Importante que. Acho que não tem problema. O Marcelo falou que se subir, alterar mais do que o normal, não tem problema. Acelerado, hein, mano? Será que nós vai por lá? Daí nós já sobe a Maringá, mas vai embora? Ah, é mais fácil. Estão até voltar aqui de novo. Rapaz, o bagulho tá estranho, viu? Tá maluco. Isso aí é mais pra vocês conhecerem um pouco mesmo de Londrina. Estamos aqui na área nobre da cidade, meus amigos. A famosa Glória Italiana. Quer comer um lanchinho, velho? Ó. Você corta essa parte. Ó. Pode falar? Uma vez eu pensei de curso. Eu já acho que ele é bem no pé da onde ali no É isso? Vai cortar? É. Isso aí, meus amigos. Vou deixar o vídeo por aqui. Deixa seu like, deixa um comentário aí pra nós. Tamo junto. E é nóis.